Boa noite. Vamos abrir as portas do nosso sanatório. É noite de freak show. E muita gente me pediu para trazer essa história no nosso freak show. É mais uma história triste que mostra como a crueldade do homem é imensa com tudo que é diferente. Julia Pastrana nasceu em 1834 no México e de cara já chamou a atenção de médicos, cientistas e assustou as pessoas por ter pelos por todo o corpo e um defeito na mandíbula, além de uma fila dupla de dentes. Os médicos acabaram chegando à brilhante conclusão de que Julia era o resultado de uma união pecaminosa entre um humano e um macaco. Mas é óbvio que não era nada disso. Hoje sabe-se que Julia sofria de hipertricose, que nada mais é do que uma doença extremamente rara e genética, que causa o crescimento excessivo dos pelos pelo corpo. E por isso também é chamada de síndrome do lobisomem. Por causa da aparência e do medo e espanto que causava nas pessoas, ela foi abandonada pelos pais e acabou sendo criada como uma empregada na casa de uma família rica. E era uma excelente empregada. Fazia o seu trabalho com perfeição, era muito caprichosa, além de ser uma jovem modesta, educada e muito, muito inteligente. Mas como sempre acontece, pobre de quem nasce diferente. Ainda mais naquela época, onde a ciência engatinhava e qualquer diferença era vista como anomalia, como aberração. E com Julia não foi diferente. E aos 20 anos, começou a trabalhar, se exibindo como a mulher urso, e fez muito sucesso. Em 1954, foi para os Estados Unidos e em uma das suas apresentações conheceu o empresário Theodore Lent, que já estava observando ela há algum tempo. É que ele viu em Julia uma mina de ouro e aí começou a cortejá-la, fazendo com que ela em pouco tempo se apaixonasse e eles logo casaram. Ele então passou a ser seu agente. E a levava para se apresentar na Europa, fazendo com que enriquecesse cada vez mais. E, além disso, ele também organizava umas festinhas na casa dele, onde cobrava muito caro para que pessoas selecionadas pudessem ver e ter contato com Julia. Nessas festinhas, ela cantava e dançava. Autodidata, ela aprendeu a ler sozinha e a escrever também, e passou a ter nos livros sua companhia nas horas vagas. Ela falava 3 idiomas fluentemente, mas ainda assim era apresentada pelo marido como sendo uma completa selvagem. Em 1859, ela estava se apresentando na Rússia, quando descobriu que estava grávida. Só que até nisso, Theodore enxergou uma maneira de ganhar dinheiro às custas da mulher. Em 20 de março de 1860, Julia entrou em trabalho de parto. O parto difícil e arriscado. Só que enquanto isso, o marido estava cobrando entradas a um preço caríssimo para quem quisesse assistir o parto. E depois de muito tempo de sofrimento, o bebezinho nasceu. Era idêntico à mãe. Mas infelizmente ele sobreviveu apenas por 2 dias. E 3 dias depois, Julia também morreu. Mas ainda assim, na cabeça doente de Theodore, Julia e o bebê poderiam continuar dando lucro. Então, logo que morreram, ele já teve a ideia de mandar embalsamar os dois e colocar em pedestais para que continuassem a ser exibidos. Ela, vestida de bailarina, e o bebezinho com uma roupa de marinheiro. E ele então continuou a viajar pelo mundo, apresentando agora a sua família embalsamada. Quando se apresentava na Suécia, Theodore soube que havia um circo na cidade e sua principal atração era uma mulher barbada. E sem pensar 2 vezes, ele seguiu até lá para conhecê-la. Começou tudo de novo. Mandou flores, bombons, cartinhas de amor. Nas cartas ele dizia que ela lembrava muito a sua falecida e amada esposa e que por isso ele estava muito apaixonado. E a tonta caiu na conversa. Logo eles estavam casados. Sem perder tempo, Lance começou a exibi-la em shows e circos como a irmã oculta de Julia Pastrana. Enquanto isso, alugou as múmias de Julia e do bebê para o museu. Mas a lei do retorno, felizmente, essa é implacável. E Lance foi adoecendo e acabou ficando completamente louco,
Foi internado em um asilo em 1880, onde morreu sozinho e demente, alguns anos depois. A segunda viúva de Lance acabou recuperando as múmias do museu e as vendeu. E depois disso, nunca mais foi vista. E então sabe-se que as múmias foram mudando de donos e em 1973 elas seriam exibidas na Noruega. Mas o bispo de Oslo cancelou a apresentação. Ele exigiu que as múmias fossem entregues para que tivessem uma sepultura cristã. Mas o homem que tinha comprado elas e estava exibindo não permitiu. Depois disso não se soube mais o paradeiro das múmias. Até a polícia de Oslo ser chamada, muito tempo depois, para verificar um braço mumificado que algumas crianças encontraram no lixo. Um tempo depois, foi encontrado o resto do corpo de Julia em uma caminhonete abandonada. Sabe-se que depois disso, as múmias de Julia Pastrana e do seu bebezinho foram parar no sótão do Instituto Forense de Medicina de Oslo, onde possivelmente estejam até hoje. Mas se parar para pensar, depois de tudo que Julia passou nas mãos do marido, a gente fica tendo a certeza de quem era o verdadeiro ser assustador nessa história toda. Mês que vem eu volto, trazendo mais uma estrela do nosso Freak Show. Doutora Play, fechando as portas do sanatório. Boa noite. Vão dormir.